agradecer a presença do Renato e da Margarete, que vem aqui conversar com a gente, com a Ingrid e o Walter, que são os autores da exposição. Esse foi um anúncio muito em cima da hora, então a gente tem um público pequeno, mas acho que ao mesmo tempo o fato da gente estar aqui dentro tem algo de acolhedor e também tem volta dessa maquete. Só para introduzir as pessoas, é a Margarete da Silva Pereira, ela foi sua graduação em Arquitetura e Urbanismo na FAU-UFRJ, graduação em Urbanismo da Universidade de Paris 8, e DEA, mestrado em Estudos Urbanos e doutorado na Escola de Altos Estudos de Ciências Sociais, na França. Ela foi professora de diversas instituições de ensino no Brasil e no exterior, inclusive na minha professora, na PRJ. Autora de livros, capítulos de livros, artigos e exposições na área de estudos culturais, principalmente nos campos da arte, da arquitetura, do urbanismo e do paisagismo, tendo como foco principalmente no Rio de Janeiro. O Renato Gama Rosa é doutor em urbanismo pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Orientador do Renato. Isso foi uma coincidência. Ele é pesquisador no Departamento de Patrimônio Histórico da Casa de Oswaldo Cruz, da Fiocruz, secretário internacional do Comitê para a Documentação e Conservação de Edifícios, Sítios e Vizinhanças do Movimento Moderno, acho que vocês devem conhecer como DOCOMOM. Coordenador. Coordenador. Como é que está? Coordenador do DOCOMOM aqui no Rio de Janeiro. O Walter é artista baseado em Berlim. Tem bacharelado em Belas Artes na Universidade, na Academia de Milão, em Amsterdã. Ele envolve projetos específicos para sites específicos, onde explora a esfera pública como domínio ou de diferentes comunidades escolhidas. Adotando um método de pesquisa similar ao jornalismo, ele procura revelar interesses conflitantes que definem políticas locais e organização pública. Eu acho que essa exposição é uma mostra viva disso. E a Ingrid Rapp trabalha como autora. Artista contextual e tradutor em Berlim. A pesquisa, um doutorado da Ingrid, focou em movimento libertário marginal periférico contemporâneo em São Paulo. A Ingrid fala muito disso. Como colaboradora, ela trabalha com teatros artistas internacionais e intervencionistas como Be Not a Servant of Man, no Paraguai e Holanda, e também foi co-organizadora do volume de entrevistas de polifonias marginais em Brasília. Bom, eu vou pedir para que eles façam uma breve introdução seu trabalho e depois a forma como a gente vai conduzir isso vai ser muito informal. Eu tenho algumas perguntas para eles e eu acho que, por favor, também quem quiser fazer alguma pergunta, fica à vontade, nós somos poucos, então acho que isso pode fluir de uma maneira mais tranquila. Vou pedir primeiro que a Ingrid e o Walter a gente explique um pouco sobre a exposição do que ela é, etc. To resume the project a little bit, no? Of course the wall texts are over here, but in short, it's been a very long process of 6 years engagement with the subject that we came to this exhibition. It had taken a very long time ever since we started investigating the towers in Barra. One of the first things that really got our attention after the initial interest that we had in the architecture was the findings of this abandoned archive that belonged to the Desenvolvimento Engenharia, the construction company that was in charge for implementing this plan to Centro de Barra back in the early 70s. And ever since, the beginning in 2010, we have been going back into the tower to kind of research, interpret, index this lost archive. It was spread over the floors of the tower, and we went there, looked through it, and started scanning a lot of the material so we could take the scans back home and start engaging with it. We didn't want to directly mention this also to the homeowners association because we were kind of afraid that it would then disappear suddenly.
because if you make something known, it can be taken away, it can be vent. So we try to, for years, engage with a very undercover kind of operation to do as much, to get as much as possible out. Then last year we came back. Todo mundo está entendendo inglês? Não. I'm very sorry. Então, isso, para chegar até essa exposição, isso foi um processo bem longo. Esse, começou em 2003, então já é um trabalho de investigação e de pesquisa de 6 anos. E, na verdade, o que inicialmente chamou a atenção foi a ruína da Torre Acá, que tem a maquete aqui. E dentro dessa ruína, o Walter encontrou um arquivo abandonado. E esse arquivo estava em montanhas de papel no chão, assim, péssima condição, estava chovendo por cima, os gatos mijavam por cima, tinha bichinhos comendo o arquivo. E aí, esse arquivo era da Desenvolvimento e Engenharia, que era a construtora que começou a implementar o plano do centro da Barra junto com Oscar Niemeyer e era a responsável, na verdade, para implementar esse plano. E então, desde aquela vez, o trabalho com o arquivo foi um pouco clandestino, porque não se sabia exatamente o que tinha por dentro. O Alta começou a entender que tinha a ver com corrupção, que tinha a ver com outras coisas aí que delicadas, mas não sabia o que ia acontecer. A falar que tinha esse arquivo e se ia desaparecer. E, I think you can just continue and tell the story to become time, no? This is the known. But there are also some people who want to. Ah, okay. Yeah. Então, no ano passado, o Walter está trabalhando nesse projeto já desde 2010 e eu comecei a trabalhar com ele em 2014. Então, ele já tem bastante tempo nisso e ele estava trabalhando em outras parcerias. E os nomes têm tudo aí por fora também, muitas pessoas ajudaram nesse projeto, assim, até também chegar a ser que é o Superbuchete. E no ano passado, nós fomos ao Rio, e, mais precisamente na Barra da Tijuca, para fazer uma pesquisa de 3 meses. Né, e nós encontramos uma pente do lado dessa torre abandonada, na torre Chale, também circular. E é um desses apartamentos aqui de 2 módulos. E então isso foi ótimo, porque ficamos próximos à torre, as pessoas lá, podemos procurar o contato com os guardas e o engenheiro. Tinha o escritório dele lá, ainda, e esse engenheiro trabalhou junto com o Ricardo Lídia, o diretor de desenvolvimento de engenharia. E aí, então nós sabíamos bem o que fazer, porque nós entendíamos bem o material, nós podíamos ver bem o que tinha lá, mas eram coisas interessantes, isso aí era claro. E aí pensávamos que seria bom falar para o engenheiro que tem que ser preservado, que tem que ser indexado, que isso tem que ver oficialmente o que tem ali. E aí, de repente, o arquivo desapareceu, de verdade, depois de anos e anos estando lá nesse quarto. Mas assim, falamos, conversamos sobre e conseguimos acesso ao novo. E o arquivo estava mesmo no chão também do galinheiro, que tem lá no terreno também. Então, para nós foi interessante que esse preservado melhor foi ir primeiramente onde nenhuma outra pessoa poderia tocá-lo, né? Mas não assim, cuidado de papel. E aí também tivemos uma fala com o Paulo Sérgio Lima, porque ele trabalha muito com a Associação dos Ambientes, esse engenheiro
queríamos mostrar o material para ele também, mas até nunca chegávamos a esse momento, de verdade, porque é claro que o papel estava aí, estava no chão e ainda não estava limpado e para mostrar bem. Aí ficou, a conversa ficou um pouco... nós não sabíamos se em algum momento íamos ter acesso de novo, porque nós tínhamos que ir embora também, e essas coisas sempre acontecem, né, quando você tem que ir embora já. E aí, agora ao ouvir aqui, não estava bem claro para nós se íamos ter permissão para expor esse material aqui, mas gentilmente a Associação dos Clientes emprestou o material para nós. Depois de várias conversas, falamos sobre o material e o engenheiro, o senhor Heraldo, ele sabe ainda coisas, detalhes que eram interessantes para nós. Ele nos contou sobre os planos e como de verdade ia ser implementado ou o que poderia ser feito. Então, estamos aqui agora com esse material de arquivo, gentilmente concedido para eles. E isso foi uma sorte também, porque não sabíamos realmente se íamos ter esse acesso. Maybe, I don't know if you covered it, but one of the initial things that the first time I saw and went through the archive material, the initial idea was to make it publicly accessible. That the work would be to facilitate the granting of access for people that would research that particular history, that preserving history. No. Because we found already in the beginning very interesting relevant information of a kind of a dark black page of Brazilian history. It's this dictatorship. Niemeyer works together with Michel Ateis, the developer. Niemeyer is in exile in France at that time. He works together with the developer at the same time, sends letters to the president at that time, Geisel, no, to get the infrastructure. There are all these very corrupt or interesting, intriguing kind of relationships between the businessmen and the politicians. And this duality between Niemeyer, who is supposed to be like the socialist communist architect, but at the same time working together with this very capitalist kind of entrepreneur and developer, is an interesting one and a huge paradox that intrigued me. And a lot of the material that we have and that is exhibited here deals with this relationship too. There are letters between Michel Ateis and Niemeyer, where Niemeyer gets angry because the plans are not following through the way he envisioned. So you see this distortion of the plans of the year starting 68 towards 72-73. That is, I think, interesting years in Brazilian history, and especially also in this plan. So it's this key moment in history. And all of a sudden we found these papers that open it up, at least also for me, because a lot of these documents are written in English and in French. Not only Portuguese, the whole plan was geared towards a foreign tourist industry. So a lot of the material was already in English. So I felt very much also kind of capable and in the right place to engage with that material. So it was meant for me to find. It sounds a bit strange, but like the script for the commercial advertisement, the one that we made the video of, there are two architecture students in this script. They came from France and from the US to study Barra in the 70s. They are funded researchers, young architecture students. And I felt in 2010 very much in that similar position. When I read that script, I thought, okay, this is me, but then 40 years later, seeing what has become, what has been made of it. So I could relate to that, and then I started with design. I could go on for a long time because there are many side stories and experiences. Então, ao encontrar esse arquivo e mexer nos papéis, assim, a primeira ideia já foi para fazê-lo acessível para o público, para fazer disso tudo domínio público. Porque era também claro que era um tempo bastante escuro e que também não se tinha muita informação sobre essa história e organização.
E aqui estava o construtor Lúcio Ataíde, que estava trabalhando com Lima, mas ao mesmo tempo ele estava escrevendo cartas para o presidente Geisel, né, naquela época, agradecendo a ele pelas coisas que ele facilitou para ele. E aí, então, isso foram relacionamentos, não aquilo que foram intrigantes para o Walter, também para explorar um pouco mais. E também tinha essa ambiguidade, né, assim, que tem de um lado o Niemeyer, que é tido como socialista, que é o arquiteto bom, e ao outro lado tem esse cara capitalista, que também chega a fazer negócios não muito transparentes aí, né? Assim. E então também tem, por exemplo, uma carta do Oscar Niemeyer que ele escreve para um músico. No começo é tudo assim, maravilha, né? E ao passar os anos, assim, músico, o que você está fazendo? Assim, não acordamos assim, a fazer isso assim, ia ser assim, né? E ele fica já do exílio, né, assim, mais agitado assim, com a relação, em relação ao Museu Atendido. Então, essa época dos anos 72, 73, que também marcou bastante, assim, a urbanização do Rio de Janeiro, então isso era assim, o objetivo, fazer isso um pouco mais transparente, mas também deixar o material para investigadoras, pesquisadoras mesmos, fazendo essa ligação. Né? E uma outra coisa é, claro, o nosso papel, que ele falou assim, como estrangeiros vindo aqui, né, se preparando num arquivo e depois o que fazer com isso. Então, o Walter sempre sentiu uma legitimação assim, para trabalhar nisso, porque no arquivo tinha documentos que eram, na verdade, para ele, porque assim, o Museu Ataíde mesmo, ele estava voltando tudo o que estava fazendo também para um público internacional. Então tinha documentos em francês, em inglês, tinha um roteiro para um filme de publicidade sobre a Barra da Tijuca e sobre esse centro da Barra, de Lima. E ele encontrou que provavelmente foi encomendado para a Expo 72. É uma Expo que nunca se levou a cabo, né, mas que ia tomar lugar na Barra da Tijuca. Então, e aí nesse filme tem dois arquitetos, estudantes arquitetos, um da França, um dos Estados Unidos, e ele se sentiu um pouco como ele sairia, só 40 anos mais tarde. Então, eu acho que é isso para nós. Agora, agora colocando o arquivo aqui, nós vimos que talvez não é tão fácil assim também não. Assim, porque o que vai acontecer com o arquivo? Tem pessoas interessadas a integrar talvez no acervo o arquivo privado. E também já começa talvez um pouco uma disputa com o... Começou uma disputa também pelos terrenos lá na Barra da Tijuca, né? Todo mundo quer colocar o seu logo marca. Assim. E aí, então, para nós estamos nesse momento, que isso é o primeiro momento que temos o arquivo inteiro no nosso poder, e temos um pouco mais tempo, escaneando tudo e tentando colocá-lo na internet. E aqui a Patrícia nos está ajudando assim, a ver esse arquivo, porque nós estamos com pouco tempo, estamos saindo do país de novo. E aí a pergunta é também, né, aqui a exposição fica em meados da Bosca, né? E o que vai acontecer depois com isso tudo? Vamos passar para vocês, e aí depois a gente começa já com uma fala de perguntas e... Então, primeiramente, Ricardo Pedro, eu acho que sim, para mim é super instigante atender seus convites,
porque sempre me extrai lá do fundão, me extrai lá da universidade e coloca em aspectos importantes do debate público. Não que na universidade a gente não faça, mas às vezes a gente fica lá até muito tarde e fica restrito ainda a isso. Eu gostei muito da discussão, mas it's not so good. And I don't want to for me to talk is very, very important. And then I don't like speaking English because I'm afraid that my ideas is not then I will go to speak in Portuguese. Yeah, and then você entende um pouco, né? O que eu quero dizer é que, primeiramente, tá obrigada. Tá? Segunda coisa, assim, eu acho que, ouvindo você falar, Walter, eu acho que você já fez, é engraçado, às vezes uma ação de arte, sobretudo no, nesses tempos que correm, que a gente acha que tudo é performance, tudo é efêmero, né? Digamos assim, que você está demorando 6 anos para fazer a sua performance, tá? E eu acho que a coisa mais importante, tendo ouvido um pouco o seu currículo, né? Isto é, de trazer a conflito, tá? Eu acho que ela está se concretizando nesses dias e com essa disposição. Então, eu acho que isso é uma coisa muito bonita de se ver. Porque isso vai contra a lógica dos jovens artistas que acham que a ação é efêmera. Não, às vezes a ação precisa ser de longo fôlego para que ela tenha potência. E o seu trabalho é um trabalho, no meu modo de entender, o impacto dele é, antes de tudo, um impacto cultural. Depois eu vou ver se eu consigo dizer por quê. Tá? Eu trabalho com memória, história. O Renato foi meu aluno, o Pedro foi meu aluno, Maria Helena foi minha primeira bolsista, sendo dos meus últimos bolsistas. E ele sabe quanto tempo, Natália, quanto tempo trabalho com história e com memória. Tá? E trabalho com história e memória na longa duração. Quer dizer, eu trabalho em tempos curtos, muitas vezes, mas trabalho olhando desde o século XVI até o século XXI. Então, às vezes, isso não foi porque eu quisesse assim, mas foi porque a vida também, os empregos, as oportunidades de trabalho vão te empurrando. Quando eu sabia tudo do século XIX, me disseram, não, tem que saber do XVIII. Quando eu já estava ótima no XVIII, me disseram, não, tem que falar do XX. E assim, foi aos 50 anos quase, não tem 50, faz 60 de vida, corrigindo minha própria idade, a gente vai conseguindo olhar as coisas de uma outra forma, uma temporalidade mais longa. O que eu vou falar agora tem a ver com uma coisa que, então, o impacto do seu trabalho é cultural. Eu acho que os trabalhos de cultura são de cultura. Eu sou humanista, não tem essa questão de você ser estrangeiro ou não ser estrangeiro. Né? A nossa pátria, eu estava dizendo há pouco, eu acho tão difícil das pessoas considerarem que o planeta é nossa pátria. Né? Para mim é muito esquisita todo o discurso sobre pertencimento, muitas vezes acentua a dimensão local. Nós temos que estar onde o homem estiver. Onde o homem estiver, seja ele que homem for, a gente está ali. Né? Então, o seu trabalho acho que tem um impacto cultural para nós brasileiros, muito importante, mas para nós como cultura em qualquer lugar. Nós brasileiros, eu fiquei me lembrando que eu li ontem uma entrevista no Valor, ou anteontem, no Valor Econômico, com o ex-ministro, que considerava que nós estamos na sexta grande crise política. Na minha conta, são 8. Nós estamos na 8ª grande crise política. E essa grande crise política, que é também uma crise que atinge a arquitetura e o urbanismo, e atinge o campo da arte, atinge o campo da cultura, ela vem pela rapidez dos processos, muitas vezes, de internacionalização do nosso campo cultural. Né? Então, a primeira grande crise que nós tivemos foi a própria independência. Algumas dessas crises vão para um lado, mas elas são sempre exceções e nos obrigam a uma reorganização do nosso campo cultural. Nós não estudamos essa crise aqui. As 6 que foram faladas pelo ministro, evidentemente, não fala essa. Isto é, não fala do período em que nós nos globalizamos, mas sob uma enorme regressão política.
tá? E vocês estão tocando exatamente um momento silenciado da nossa história, que o Brasil cresceu muito. Cresceu muito rápido. É, nós tivemos grandes obras públicas, obras de grande impacto. E num momento de muito pouca possibilidade de debate, o que não ocorre hoje. Hoje o nosso debate está sendo muito público. Então você está trazendo esse impacto. Então você está expondo um conflito que nós vamos ter que enfrentar. Porque até agora se colocou embaixo do espelho, do tapete. Eu colocamos embaixo do tapete essa coisa toda. Mas a gente vai ter que discutir. Então, eu acho que essa é uma importância cultural. Segunda coisa que eu olho, de todo o material que vocês trouxeram, isso talvez para deixar vocês um pouco mais à vontade. Esse material é público. Essas plantas estão assinadas por autoridades públicas. Elas estão em arquivos do Rio de Janeiro. As cópias, elas são cópias geográficas, até estão lá. As únicas coisas, os recortes jornal, a Biblioteca Nacional, a gente os acha, entendeu? Por isso que eu digo que o impacto é cultural, o impacto é de nos fazer refletir sobre esse momento da nossa história. As únicas coisas, talvez, que pudessem pertencer, mas mesmo assim, são documentos, pertencer talvez à família de quem, seriam as duas ou três cartas que estão aí. O resto, tudo é público. Esses documentos são públicos, né? E por isso que eu digo que o pacto é, antes de tudo, cultural, por expor o conflito. E quando eu digo expor o conflito, é porque nesses quase 30 anos de magistério que eu tenho, eu venho trabalhando sobre exatamente expor o conflito. Todos nós aqui presentes, nós vimos de histórias culturais específicas, nós vimos de posições sociais específicas, nós vimos de uma diversidade muito grande. E nós não temos o hábito de pensar, quer dizer, conflito existe. O grande desafio é criar alguns consensos contingentes e possíveis. Construir alguma superfície de inteligibilidade entre nós. Então, é incrível que a gente não queira falar do conflito. Ao contrário, a gente tem que saber que justamente porque tudo é conflito, o grande esforço é de colocar alguma coisa no entre as coisas, aquilo que a gente possa compartilhar. Né? Então, eu acho que, em relação também, então, esse pacto que vocês estão trazendo, e eu agradeço muito. É engraçado também, mesmo as cartas, né? A gente vê as cartas são assinadas, as cartas são assinadas por ministros. Basta a gente ir no Ministério das Relações Exteriores para encontrar a carta, está lá. Só que isso vai parar a nossa história de uma página que a gente ainda não está enfrentando, né? Talvez vá enfrentar. Último ponto sobre o paradoxo da atitude do Niemeyer. Eu acabei de entrar em uma reunião que nós estamos discutindo para propor um projeto até para a comunidade europeia. Porque esse paradoxo que você vê na atitude do Niemeyer não é um paradoxo só do Oscar Niemeyer. Nós somos 7 pesquisadores de várias áreas geográficas do mundo que estamos tentando entender a complexidade até mesmo do perfil do arquiteto, porque a nossa historiografia, e aí eu brinco com o título da exposição, que é o Direito à Memória, né? O Direito à Memória, a memória está aí, subjetiva, dos adquirentes, dos moradores dali, dos que sofreram com esse projeto e aquele quando foi, por que disseram sim, por que disseram não, por que deu autorização dos planos, depois por que toleram. Acho que, bom, o caso é esse, o caso que nós somos seis pesquisadores em várias, o desafio para nós foi escolher quais eram. O discurso está muito grande, né, Pedro? Já vou terminar. Ele já pontuou. Eu não sei se estou falando de rápido. Não, é muito bom. Eu acho que também escolhe para. Mas aqui é uma coisa do paradoxo do arquiteto. Então, a gente vê vários exemplos. Para nós, nesses 6 países, um dos 6 pesquisadores, o difícil foi escolher qual. Quais os arquitetos a gente iria tratar, porque evidentemente é quase nossa historiografia
trabalha, quando trabalha a relação da arquitetura com o poder, trabalha assim, ah, os arquitetos de Stalin, os arquitetos de Mussolini. Quer dizer, nossa historiografia recorta um determinado tempo e não enxerga justamente na longa duração e como é que foram esses pactos, entendeu? Ora, o Múcio namorava a filha do Juscelino Kubitschek. Isso. Ele participava, entendeu? O Oscar Niemeyer estava lá em Brasília, eles se conheciam. Quer dizer, como é, o que é importante é a gente saber como é que essas relações de afinidade, bom, por outro lado, o Oscar Niemeyer não conheceu o Múcio, a gente tem que ir vendo quase que mês a mês, ano a ano, entendeu? Em relação aos anos 30, por exemplo, anos eu estudo o período vai de 1930 a 1937. Aí quando eu já chego lá em 37, eu volto de novo, eu estudo 31, 32. Por quê? Porque é muito simples você cair em certas armadilhas e em certas oposições simplistas. A história é muito mais complexa, os indivíduos não são coerentes, as condições de possibilidade de uma obra são complicadas, as temporalidades da arquitetura, você já gastou 71 torres para você construir duas, às vezes três, entendeu? É muito complicado tudo isso, entendeu? As posições de afeto, as posições de desafeto, por exemplo, eu quero saber quando é que o Oscar Niemeyer ficou de bem de novo com o Bura Marx, porque eles tinham brigado. Então, tudo isso a gente pode ler, lendo assim os bastidores da sua casa, da expansão, a gente tem 300 leituras possíveis dos bastidores da história, né? Então, eu queria agradecer mais uma vez ao Pedro, parabenizar pela iniciativa, dizer que é mais uma página da história do Rio que eu estava adiando para enfrentar, porque eu sempre chego até os anos 60. Quando vai passando os anos 60, eu paro. Eu volto para trás do século 16. Mas eu acho que eu vou ter que começar a estudar essa história mais nova, porque eu agora já vivi duas crises. Esta daqui foi na época em que eu fui colega do Jorge Castro, nós vimos nas redes tudo aqui, agora nós vimos a outra, então eu acho que eu vou ter que começar a enfrentar a história do tempo presente. Muito obrigada, e a situação foi muito boa. Bom, falei mais do que devia, com certeza. Bem, então também queria agradecer o convite do Pedro. É ótimo estar em companhia da Margarete, acho que é a primeira vez em todos esses anos que participou de uma mesa redonda, né? Junto, Renato! Junto! Que é verdade, pessoal. Uma mesa carioca. Uma mesa carioca imaterial. Então, quer dizer, é uma honra. E é um primeiro evento, digamos assim, que eu estou me apresentando como coordenador do Comum Comum. Foi uma ótima oportunidade que você fez chamar. E talvez eu deva explicar um pouco o que é essa organização. Na verdade, o trabalho da Fundação Afonso Cruz é uma briga, faz 30 anos que eu fui. Mas enfim, isso é uma coisa que eu faço, é a minha vida profissional. Mas o interesse pela questão da mulher começou entre os fundos mais antigos do automóvel, né? Que o secretário do governo sabe. É nos anos 2006, mais ou menos exato. E é sempre. Que ela, a própria Fiocruz, ela é um universo de coisas, né, de arquitetura, por conta dos seus mais de 100 anos de existência. Né? Você tem vários grupos. Você tem o grupo eclético e tem o grupo modernista. Lá você tem alguns edifícios construídos nos anos 50, 60. Então a gente também tem uma obrigação de cuidar dessa cultura moderna na arquitetura. E aí sempre fui interessado por esse assunto e recentemente eu lancei como coordenador da Comum para dar uma mexida, uma coisa variada. E dia 8 de junho, comecei essa árdua tarefa. Que eu tenho aqui minha secretária, que é a Cristina Coelho, e a tesoureira, mas também secretária, que é a Maria Helena Salomão. Então a gente está aqui participando disso. Obrigado. Eu vou falar pela questão da arquitetura moderna, da cultura comum, melhor uma entidade internacional, conversando com a gente, para a gente começar.
que tem representação em vários países pelo mundo. Deve estar sustentado. Mas é, Alemanha, Inglaterra, Estados Unidos, eu acho que está ótimo, praticamente o mundo inteiro. Coreia, Argentina, Japão, Finlândia, Portugal, enfim, tem uma série de representações no mundo inteiro. Hoje a sede está em Lisboa, né, coordenada por uma portuguesa, Ana Cruz Pontes, e tem uma representação em cada país, né? E dentro dos seus países tem as suas representações mais locais, né? Como no caso, o Tocomum Brasil está em Recife, né? E agora passou no Tocomum. Mas é uma entidade que, pelo nome, né, documenta, é documentação e conservação do movimento moderno. Tocomum. Então a gente tem uma missão, né, de recuperar, valorizar, expor, discutir e fazer reflexões acerca desse movimento, dessa arquitetura moderna, não só arquitetura, mas também urbanismo, desse momento moderno do mundo. Né? E o Brasil é um dos mais representativos em termos de qualidade arquitetônica. Né? O trabalho do Niemeyer, dos irmãos Roberto, do Afonso Eduardo Guindes, enfim, Jorge Ferreira, Jorge Moreira, assim, tem vários expoentes dessa arquitetura. É muito interessante como é que nós já fizemos, nós já sediamos um Tocomum no Brasil, então é muito bem visto internacionalmente a participação do Brasil nesse repertório moderno, né? A cultura brasileira é uma das mais valorizadas, né? Mas a gente até precisa, inclusive, fortalecer os membros, quem estuda e quem simpatiza com a cultura moderna, a gente convida para que seja, que abrace a nossa causa, né, seja membro desse movimento, porque embora a gente tenha uma arquitetura super representativa, em termos de pessoas que estão ligadas ao movimento nacional, somos muito poucos. Né? Então, assim, recentemente a própria Ana Cruz Pontes, a diretora, falou, olha, vocês são 5 atualmente. Como nós já fomos para mais de... O falou que nós já fomos 100. No Brasil. Então, assim, a nível internacional, nós só somos 5. Né? E, assim, acho que é importante... Esse número já aumentou, porque depois que eu falei isso, algumas pessoas entraram, nós já somos 7 ou 8. Mas, enfim, eu acho que isso é uma das coisas que a gente se propõe agora, é fazer uma campanha de filiação. Mas o que é importante aqui, eu posso depois... essa questão da documentação. A gente sabe até o Tocomum tem feito muitas ações em relação à documentação, poucas em relação à conservação. Algumas iniciativas estão sendo feitas nesses anos todos, ao longo de 85, muitos anos, né? E algumas ações de conservação estão sendo feitas pelo mundo. Mas, por exemplo, a parte de documentação, a parte ainda é bastante forte. Né? E eu estou vendo esse conjunto aqui e eu acho que sim. Porque, assim, por mais que essas plantas estejam juntas aqui, originalmente, esse conjunto, não é? Torna ele especial. Né? E é uma questão, assim, a gente tem alguns arquivos de arquitetura moderna no Rio, uma pena para o Centro de Arquitetura e Urbanismo. Mas não tinha esse perfil, né, de acervo, né, na unidade de acervo. Mas a gente não tem no Rio, se a gente parar para pensar, qual é o organismo que cuida da conservação da arquitetura no estrito senso? Né? Documentação. Né? Acho que a gente não tem. Quer que eu responda? Quero. Vamos começando de novo embaixo. Né? Então acho que esse conjunto ele é um conjunto importante. E a peculiaridade assim, dele é porque a gente sempre ouviu o Niemeyer negar a autoria desse projeto. Uhum. Né? Assim, talvez por conta da história, né, do embrólio em torno desse projeto, um projeto que não foi adiante. Enfim. Niemeyer sempre se esquivando, né, da autoria desse conjunto. Esse projeto. E tal,
própria, bom, a família Niemeyer tem um acervo, né? Fundação Niemeyer. Eu não sei se eles têm esse material lá, principalmente a gente deve ter. Muito porque talvez não houvesse interesse da família em recuperar essas coisas, pela atitude talvez do Niemeyer, do próprio Niemeyer, de não valorizar essa obra. Não sei. E que negava ela, por conta da confusão, enfim, uma grande coisa que eu contestar isso. E eles têm lá o acervo, talvez eles estejam interessados. A gente até convidou o Carlos de Gato, que hoje é o presidente da Fundação Niemeyer, mas ele não estava aqui, ele está viajando. Então, era para ter aqui, a gente gostaria que eles participassem do celular. Pois é, porque eu acho que é importante, né? Eles têm outro, acervo de outros arquitetos lá, do Sérgio Guerra Arts também. Então, é uma discussão importante o que fazer depois, né? Eu acho que existem dois temas aqui. Eu não conseguia ter a qualidade, quer dizer, a oportunidade, o interesse de reunir todo esse. Isso é fantástico. Estar reunido aqui é fantástico. Né? Eu só não salientei esse aspecto porque eu percebi muito a aflição dele sobre o lado. Boa certa, a propriedade da certa. Vou voltar, eu vou voltar a esse ponto. Tá? Eu, na minha fala, eu quis mais sublinhar essa questão realmente da performance do Walter, né, de ter feito vídeo, de ter perseguido um tema, que às vezes demora tempo para que você concretize. Na verdade, a performance dele, tudo isso aqui, inclusive nós discutindo. Eu, se fosse ele, pegava tudo isso e fazia um filme sobre tudo isso. Fazendo parte de tornar público, um debate público sobre isso, né? Então, eu quis salientar isso por conta do Walter, porque é um empenho pessoal para chegar a esse ponto, de chegar a um lugar público como Estúdio X e apresentar isso. Existe um segundo tema que eu tentei abordar, que é esse período como objeto de estudo, tá? É os anos 70, que é um período de globalização. A globalização tem uma história, eu venho repetindo isso, e os países, entre aspas, chamados periféricos, como o Brasil, revela com clareza absoluta tanto o processo de internacionalização de tecnologia, internacionalização do capital, que é muito rápido, e como que nós somos mais lentos, nós, academia, os que refletem, os urbanistas, tem uma série de saberes que são mais lentos, né? Porque a lógica da tecnologia aqui no capital é muito rápida. Que é o que a gente vê aqui, é o que a gente está vendo de novo nesses dias agora, aqui nesse Brasil que nós estamos vivendo. Bom, então, esse foi o objeto de estudo. Né? Agora você está tocando num outro ponto que é super importante, a questão do acervo. Como eu já sou uma pessoa velhinha da nossa área, eu vou deixar meu depoimento aqui. Na verdade, nós, há muitos anos atrás, eu acho que tem uma ideia, há muitos anos atrás, eu na UFES, estive na Universidade Federal Fluminense em março deste ano, e falando de uma situação quase similar que aconteceu, esta dentro de uma da própria instituição pública. Tá? O próprio Departamento de Urbanismo lá da Bahia estava em condições, não tinha condições de guardar, de uma série de documentos que contavam o primeiro plano de urbanismo, o escritório do plano de urbanismo de Salvador, do ECURS. Então eu fui chamado lá na UF para falar um pouco da importância desse acervo e eu falei um pouco que eu vou falar agora, mas como aqui é um outro ponto que eu acho que não tem importância. Nós tentamos, e a Marlis Azevedo, que faz parte do Documomo, que é também minha companheira em tantas lutas, nós fizemos parte, a Marlice à frente de todo um. Marlice à frente de um grupo. A gente passou anos discutindo com o Arquivo Nacional para que a gente tivesse uma política de formação, inclusive de quadros, para a gestão de arquivos, de acervos, digamos, de arquitetura no Brasil. E um dos grandes problemas que a gente tem para entender a nossa própria história, é ter o acervo e ter os historiadores. Duas coisas, e ter os recursos. Então, dessa iniciativa junto ao Arquivo Nacional, eu acho que ela se perdeu no caminho, porque vão mudando os presidentes das instituições, as pessoas vão se esquecem, as próprias instituições.
pessoas que têm a guarda da memória não têm a memória. Né? Então, esse é um problema. Então, essa questão perdeu-se. Tá? Mas nós conseguimos no NEPD, e eu fiz todo o meu esforço no NEPD. Quando eu cheguei na FAO em 1998-99, o acervo do NEPD estava completamente jogado em duas salas, atrás dos elevadores, com água, em situação periclitante. Nós fizemos tudo, e a professora Beth Martins também fez tudo para a preservação desse acervo. Então, nós temos hoje na FAO FJ um centro muito bem instalado e que vem tentando, então, formar pessoal, retomar aquilo que foi feito com tanta dificuldade quando o professor Jorge Tchaikovsky, por sua vez, achou 150 anos de história jogado na nossa atlética, e lá no nosso salão onde a gente tocava piano, na FAO-UFRJ. Né? Então, a luta é sempre a mesma, a que passar para as novas gerações, a importância da salvaguarda da nossa, da compreensão da nossa própria história. Eu não sou uma pessoa historicista, a nossa noção de história é diferente da noção europeia de história. A nossa memória é uma memória de destruição, não de conservação. Então, é preciso que a gente entenda as duas coisas. É preciso que a gente entenda que as cidades se renovam, que as gerações se renovam, que os hábitos, os modos de vida se renovam, mas a gente precisa conservar também uma parte da inteligibilidade da nossa própria história. E aqui no Brasil, as forças de destruição são mais enfáticas do que as forças de construção. Né? Então, nós temos hoje, como lá na FAO, nós temos condições de guarda. O que eu fico muito aflita é que mesmo, e aí eu não posso falar por ele, eu não entrei em contato com o Cadu, nem entrei em contato recentemente com a Maria Elisa, até pelas dificuldades, como eu disse no começo da minha fala, que a gente, para se dedicar ao ensino, eu saio do fundão praticamente quase todo dia às 8 horas da noite, e por isso que eu agradeço de estar aqui. Então, o que acontece? Às vezes, as instituições não têm verba. Você está entendendo? Às vezes, a dificuldade para uma fundação, Oscar Niemeyer, reunir esse material de maneira fantástica, é porque precisa pagar pessoal, precisa pagar luz, precisa pagar... E quem paga? Entendeu? Como é que funciona com isso? A casa de luz pode também, e às vezes tem esse outro lado, né? Então, a gente teria que fazer certas instituições, mesmo públicas, como lá na UFRJ, no caso do nosso NPD, é preciso muita luta para você conseguir fazer projeto, para sensibilizar a FAPERJ, para sensibilizar a CNPq, para conseguir, muitas vezes, simplesmente manter sem fungo uma planta. Né? Então, eu acho que os desafios são inúmeros. Agora, acho que a gente, como no Comomo, pode reativar esse diálogo com as nossas instituições de guarda, públicas e privadas, pode o próprio... O que acontece? Você veja, essas plantas todas devem estar no arquivo da prefeitura. Agora, onde está isso? Porque quando eu também comecei a minha trajetória, o arquivo do Irajá, o que aconteceu? Nós construímos todo aquele prédio do Arquivo Geral da cidade do Rio de Janeiro, aqui na Presidente Vargas, dos quais nós subtraímos um pedaço da história até 1920, 25, por aí. Aqui. De 25 para lá foi considerada história do tempo presente. Então, ficou nos arquivos correntes da prefeitura. Como é que isso é gerenciado? Né? Então, essas plantas podem estar lá, mas como é que estão? Como é que não estão? Estão bem guardadas, eu presumo, mas como é que estão? É complicada toda essa história. Mas nós precisamos, pelo menos, fazer mesas redondas como Só um comentário, assim, com as pessoas que visitaram a exposição, foram muitos arquitetos, assim, arquitetos jovens, principalmente, que estavam dizendo que nós não encontramos esse material em nenhum lugar, é que não temos acesso. Ah, né? Aí entrou também a questão dos arquivos privados, que quando você conhece a pessoa que tem esse arquivo, você consegue entrar, mas você tem que passar pelo favor, né? Isso está acontecendo cada vez mais. E aí, então, o que essas pessoas estavam agradecendo quase que estava na internet. Porque falaram assim, em São Paulo você encontra tudo na internet. Assim, aqui dificilmente. Assim, que fica assim, guardado, realmente.
Eu acho que tem uma, assim, só voltando um pouco atrás, assim, acho que quando, talvez uns 3 ou 4 anos, quando a minha residência no Capacete, na série, e eu fiquei muito entusiasmado com ela. Tipo, olha, esse é um projeto que tem alguma coisa interessante ali, mas eu não tinha visto nada, né? Porque esses arquivos estavam todos engavetados, estavam todos arquivados, sendo arquivados, porque eles não estavam arquivados assim. E não, eles estavam engavetados, nem sequer. Mas foi uma surpresa muito grande, assim, quando eu comecei a ver eles montando isso, a coisa começando. Então, sabe, tem plantas originais, tem cartas, mas quando você começa a ver isso, você começa a ter a dimensão da importância. E aí eu acho que isso levanta várias questões. Eu acho que uma primeira questão, eu acho que uma questão de método e de visão, método abordado. Né? Então eu não acho que seja só uma questão de verba. Eu acho que a questão de verba é uma dificuldade crucial que a gente tem, e é mais ou menos uma dificuldade que a gente tem para tudo que a gente faz, né, em todos os campos. Mas eu também eu me preocupo um pouco também a forma como as instituições elas entendem o que significa o arquivo, assim, o que significa estar de posse disso para além da conservação do documento e da conservação da memória que esse documento é a memória que esse documento carrega. Então, o que eu quero dizer com isso é que eu acho que cabe às instituições ter estratégias de diálogo com o presente. Né? E eu acho que esse trabalho ele mostra muito isso. Né? Ele mostra isso em vários aspectos. Ele mostra isso no aspecto de você sair da mão da cabeça de dois artistas. Para começo de conversa, né? Eles não são arquitetos. Né? Então, não é ninguém do campo que está olhando para isso. São duas pessoas curiosas que se depararam com isso e acharam que isso era importante por algum motivo e foram realmente descobrindo a importância disso. A segunda questão é que essa exposição vai estar em agosto. Né? Em agosto, a gente inaugura a Vila dos Atletas. Né? A Vila dos Atletas é uma repetição, 60 anos depois ou 50 anos depois, do mesmo modelo. Que é isso, né? Que é o bota na barra se valoriza mais 100%, a barra está em alta, uma fatia para você. Então, é uma repetição, né? E no momento que a gente consegue reconhecer na história, reconhecer nesse documento o presente, esse presente ele, de alguma forma se torna mais relevante para a gente. Então, eu acho que cabe às instituições também serem capazes de elaborar estratégias e visões que vão além do, do espaço mediano. Né? Assim, eu estou há 5 anos aqui no Estudo Chico. Assim, a gente tem a sorte de ter financiamento, de ter conseguido financiamento para programar. Eu não sei qual é o futuro desse espaço. Mas, enfim, eu sei que muita coisa já passou por aqui. Eu vejo que, e principalmente coisas de muitas pessoas. Infelizmente, eu vou dizer uma coisa que me deixa muito entristecido, eu sou muito mais procurado por estrangeiros do que por brasileiros. Eu sou muito mais procurado por estrangeiros que têm projetos, que se interessaram por alguma coisa e que querem expor, que querem, do que por brasileiros. Eu estou ao alcance, assim, dos passos, né? E, então, acho que isso denota, de certa forma, assim, é um aspecto, assim, cultural também, é um aspecto é claro assim, que eu acho que tem diversas coisas. Assim, os estrangeiros que chegam, são os estrangeiros que chegam no mundo, são pessoas que são batalhadoras, elas chegam com aquela dor no mundo, eles não estão falando de qualquer um. Né? Esses estrangeiros não denotam os arquitetos estrangeiros, são assim, os artistas, assim, não. Eles são um grupo de pessoas pequeno que vai com aquela dor do mundo e chega. Né? São os famosos raladores, né? Que são poucos, né? Não são muitos. Mas eu acho que, por exemplo, a Casa da Cascata, ela é visitada, não me lembro o número, mas sei lá, 100 mil pessoas por ano. E ela fica no meio do nada. Você precisa viajar até a Casa da Cascata. E é um tour depois de outro tour.
A Casa da Cascata não é um fenômeno para arquitetos, é um fenômeno para qualquer um. Ela não é visitada só por arquitetos. Então, o que eu quero dizer com isso é que eu sinto assim, uma carência muito grande de não só dos aspectos práticos, mas dos aspectos da imaginação. Então, isso é algo que me incomoda muito e que me inquieta muito. Eu quero fazer uma diferença dessa exposição, que tem a ver também com a forma de documentar a arquitetura, que também leva à questão dos arquivos de arquitetura, que leva também à questão dos processos, porque uma planta de arquitetura não é retirada de um processo, porque interessaria talvez ao pesquisador de arquitetura que uma planta assinada pelos controvertos fosse retirada daquele processo e fosse. Fizesse parte de um outro tipo de catalogação, ou outro tipo de contexto, que seria o contexto da obra daquele arquiteto e não do processo. Enquanto que no processo, eu adoro o processo, que no processo você vê as várias versões, por que aquilo mudou, porque foi uma exigência da ventilação, ou de atender um gabarito daquela rua, ou atender um afastamento, então aquele edifício vai se moldando. Então a leitura de um processo de arquitetura que está guardado lá na clínica de Irajá ou não. Mas assim, isso daqui é uma outra coisa, é a forma como esse objeto de arquitetura foi percebido, foi vendido para uma comunidade. Que é uma coisa que você pouco vê. Que assim, eu entendo essa preocupação do Pedro, de você ter uma casa onde você pode expor a arquitetura e você não ser procurado. Porque já mudou muito a forma de você expor a arquitetura, de você expor o objeto arquitetônico. Então, isso aqui é extraordinário, não só por ser de dois artistas como um fenômeno artístico, mas é também, ele estabelece uma relação que o arquiteto talvez não estabeleça, não queira estabelecer, não seja capaz de identificar essas relações, como isso foi percebido, quer dizer, está parado no tempo. Isso aqui ela cristalizou o momento que aquilo foi lançado e não mostra a derrocada do projeto. Mostra em parte, mostra a derrocada do abandono. Mas assim, a primeira vez que eu vi o Fumico lá em 2011, que máximo, né, aquele roteiro, a chave, recriado o Fumico do lançamento imobiliário, era aquela ideia que estava sendo vendida. Imagina assim, a ideia do arquiteto da Casa das Canoas, ou da Paz Novo, ou Casa da Cascada, de assim, olha, a minha ideia é essa, a minha ideia dessa casa é como assim, um roteiro de um filme, você tem outros elementos, esse projeto está impregnado, ou essa forma de expor está impregnada de outras formas de falar da arquitetura. Então, e não só agora, isso que você está falando é super relevante porque isso evoca o problema da temporalidade, né, Mariana? As nossas universidades, infelizmente, não estão formando os nossos arquitetos, os nossos jovens arquitetos, para uma visão cultural. Eles estão tendo uma visão pragmática. Você não sabe o esforço que eu faço para ter dois ou três alunos interessados na história. Entendeu? E interessado na história, não porque eu seja passeísta, acabei de dizer, não é isso. Eu estou interessada em algo pelo presente. É por conta disso que eu acho. Agora é muito difícil. Eles querem desenhar, eles querem buscar referências, e as nossas instituições são muito lentas na formação. Então, se não existem espaços que quebrem esses muros e que proponham, pelo menos a alguns, para que saiam desse sistema, essa forma de colocar a arquitetura no centro do debate cultural, da vida cotidiana, não vão ter. Nós vamos precisar da ajuda dos artistas, como eles vêm nos ajudando nesses últimos 30 anos. A arquitetura é uma ação pública, por excelência. A gente não faz um projeto numa casa e fecha. Uma casa, ele tem a interface com a rua. Entendeu? Agora, os arquitetos, não. Na minha escola, pelo menos,
80% deles são levados a pensar no lote para dentro. Então, como o debate não é por isso que a gente tem que agradecer mesmo o Pedro e os artistas. É isso. Eu ia falar agora, já que o Pedro mencionou a imaginação, ele deveria ter muita imaginação, porque nós vimos aqui com trechos narrativas e não tínhamos nada concreto. Assim, então, também é surpresa. Realmente obrigada por acreditar nesse projeto, porque não podíamos dar mais coisa do que nós poderíamos falar e dar. Então, para nós, o que foi mesmo muito interessante, e isso também acho que o que o Pedro tocou, é a relação da curadoria, né? Tem um acervo, e se coloca, se você faz uma exposição, quem está assim, selecionando os documentos do áudio, e quem, assim, nós, claro, estabelecemos uma narrativa que nos parecia que poderia interessar pessoas. Esse projeto tem imensas narrativas. Nós, às vezes, pensávamos que estávamos numa telenovela, né? Porque aí tem o cara carismático, mas também vilão, né? Tem as mulheres bonitas, né? A filha do Kubitschek, mas também depois a Miss Brasil 62, acho, né? Que o Museu da Índia casou com ela. Depois tem assim, sonhos de muitas pessoas que foram derrubadas porque eles compraram esses apartamentos e as chaves nunca foram entregadas. Tem uma ocupação assim, dessa torre, aqui da Torre H, e algumas pessoas falam assim, que foi orquestrado, talvez por um russo, talvez por um político local, porque assim, as pessoas das favelas que entraram lá tinham um crachá com o número do apartamento e o nome, e chegaram em ônibus, que foram em ônibus. E também tem algumas pessoas que até falam que o Museu da Índia fingiu a própria morte dele, né? Então, assim, malas narrativas, né? Então, como fazer, né? Assim, a nossa solução foi... estamos... Sim, nós curamos, né? Fizemos a curadoria, por isso deixa o verbo. A curadoria desses documentos. Agora estamos fazendo lá também com a Joel Patrícia, mas o fator também importante aí é o tempo, né? Não temos tempo, vamos rapidamente, não temos tempo para demorar no documento. Temos que ver as coisas, né? Eles se interessam com outro material do que o arquiteto. Chega o arquiteto, chega o artista, e aí você vai construindo esse tapete. O Fernando, é muito interessante que está me ocorrendo, que é o seguinte, né? Vocês me permitam, sou historiador, então posso estar comentando algum deslize. Mas enfim, esse material ele permite que os pontos comecem a ser conectados até que uma história seja produzida, né, seja documentada, reconstituída, né, a partir de um olhar ou de outro olhar. Né, vai depender um pouco do tom de que se é um sociólogo, se é um arquiteto, enfim, de quem vai estar trabalhando por isso, mas tem uma coisa que são os fatos. Né, os fatos que estão aí. Claro, os fatos poderem ser interpretados de diferentes maneiras. Mas tem uma outra coisa muito interessante, é que é possível assim, que cada um, ao ver esse material, possa também inventar uma história. E aí eu não estou falando da história do H, mas da história com E. Né? É que, assim, que tipos de... Por ser um trabalho artístico, ele também ele traz uma abertura para tipos de pra possíveis histórias imaginadas, não histórias reais. Você, aí a gente falou da palavra telenovela, não é à toa, né? É porque existe uma possibilidade de apropriação, né? Então, o que eu vejo quando
E aí a Margareth também falou uma palavra do conflito, né? E o que eu acho extremamente interessante nessa exposição é justamente isso, é justamente o fato dela não ser celebratória. Ela tem basicamente para quê? É a obra e o entorno, né, da obra do maior arquiteto brasileiro, né? Tudo aquilo que está em volta dessa obra. E por ter tudo aquilo que está em volta dessa obra, todo esse aspecto celebratório, que é o, em geral é a abordagem que a gente tem da arquitetura, a gente celebra os grandes arquitetos e a gente celebra as grandes obras. Isso escapa desse campo e, na verdade, é uma obra negada pelo Niemeyer, né? Então, assim, tem até aquela pergunta, a Fundação Niemeyer se interessa por isso? Ela não se interessa por esse material. Ela se interessa nesse material pelas plantas originais ou ela se interessa nesse material com o folheto de venda, com o artigo do jornal e o mapa dos apartamentos? Até onde vai essa história da arquitetura? Então, acho que esse fato do conflito não dessa abordagem não celebratória, eu acho que são assim, absolutamente... eu não vou nem falar inovadores, porque certamente existem milhões de exemplos no mundo, mas acho que ele produz um corte assim, na maneira que a gente está acostumado de ver arquitetura. Eu acho que é isso que faz com que as pessoas venham aqui, vejam como assim, falam, uau, é isso, né? E aí eu acho que tem um componente fundamental, que é um componente do desenvolvimento imobiliário, do real estate, que é absolutamente negligenciado nas escolas de arquitetura, na história da arquitetura. O desenvolvimento... Depende do seu professor. Como foi? Esquece, já esqueceu. Está falando de 80%. Então, não dá para pensar arquitetura sem pensar nisso. A gente tende, como arquiteto, a julgá-los como os Múcios Ataíde da vida. E a gente se esquece. Não, Cavalho Rosa, não Pascoal e Mal. Aquele que seja à toa de caída lá. Bom, não sei se alguém mais assim, mas eu queria dar. Expondo um pouco dessa questão das versões, né? Você podia fazer uma outra versão só sobre olhar dos compradores do edifício. Né? Saber com eles, né? Fazer um pouco de entrevista, pesquisa. Saber assim o que eles têm de material, o que eles têm na casa de material, não é isso? Seria um nome. Então, na verdade, é isso também. Uma referência desse trabalho que foi para muitas direções, porque o Walter entrevistou as compradoras. Nós morávamos na Pachari do lado, nós falávamos com as compradoras de lá, queríamos saber muitas coisas, né? E eles, se eles sabiam que era comparado com Miami, se eles ainda achavam, se eles sabiam dessa ocupação que tinha da Torre H e o que eles achavam, se eles eram, às vezes, se eles eram os proprietários originais, que também tinha esse quarto, que tinha várias pessoas que achavam que eram proprietários originais, e de repente tinha esse japonês, né? As torres têm uma fala, né, que já também dá assim, para a telenovela de novo, né, assim, porque na Torre Charlie falaram sempre que tem prostitutas e traficantes de drogas por aí. Porque os apartamentos são muito pequenos, não é a clientela da Barra, né, mas é uma clientela que veio dos subúrbios, muitas vezes. Lá num lugar que eles achavam que ia valorizar eles mais para fazer o caminho deles. E isso é interessante também, porque então esse preto, ele deixou essa leitura, né? Mas então, nós estamos aí na direção que deveria entregar mais. Yeah.
Milton Monarque? Você assistiu? Sabe qual era a área de especulação imobiliária? Era aquele conjunto ali no centro do Rio, na Mas tinha outra chamada Samba de Ferro, essa. Mas teve o espigão. Porque a gente viveu nesse período todo. Pedro também, Pedro Paulo, Pedro Henrique, Pedro uma enorme especulação de imobiliário. Só que mais enorme. Quando eu olho a lista das empresas que estão construindo, eu lembro disso, eu vou lembrando. Isso. 72 ou 3 na faculdade, eu tenho 73, né? Então, estou vendo aí, estou lembrando. Então, mas é um aspecto que a gente não estuda, os arquitetos. Eu tenho a impressão que os sociólogos, os historiadores também não se dedicaram. E aí também a relevância disso. Que eu falo uma coisa que eu achei muito engraçada, quando ela falou também das várias narrativas e da função, né? Eu pensei, falei, puxa, isso daqui dá um filme em Hollywood. Muito prontos, né, de ver assim, a um lado assim, o capitalista, assim, que é a corrupção também, mas também assim, agora a ver melhor o material técnico, né, também é, podíamos ver que, por exemplo, esse Guanabara, eles não compraram as promessas delas para o centro da Barra, né, eles não compraram as ruas, eles não compraram a água, foi difícil também. Terminar os prédios, né, com o tempo. Então, eu queria te ouvir também, é um aspecto. Eu acho que aí, quando vocês falaram. Não sei se continuar isso, não sei se alguém ao contrário, alguém falou que é o clímax também do projeto moderno, né? É um lado todo utópico nesse projeto, assim, de que há uma possibilidade de um novo modo. Começa já na própria forma cilíndrica da torre, né? Então os apartamentos, eu nunca visitei nenhum apartamento, não sei como é que deve ter reclamado a beça, os móveis não entram aí nesse lugar, né? Mas tinha a ideia também que a gente percebe nos desenhos, né? A ideia de é quase que uma espécie de cidade com alta densidade, né? Não é só o centro da Barra. Eu não fiz o cálculo, não foi possível, foi quantas unidades são, qual foi a densidade prevista. Ele fala 100 mil pessoas. 100 mil? 100 mil pessoas, 100 mil pessoas. Copacabana inteira nesse pedaço aqui concentrado. Né? E talvez o modo de vida que a gente vai olhando ali e vai vendo como é que foi pensado as atividades coletivas. Infelizmente, eu não tive tempo de me dedicar, mas pela própria árvore, do jeito que organiza esses desenhos, a gente percebe que ali também a gente ainda tinha a ideia de que podia morar. É uma espécie de um homem do Rio, tem filme O Homem do Rio, sobre Brasília, atualizado. Já tem esse elan da utopia dos anos 60 que está presente. Agora isso percebe de alguns pontos, né? Isso é melhor. Assim. O que eu senti falta, é assim, que eu fiquei com vontade de fazer enlouquecidamente, mas que não deu, assim, pequenas cronologias, né? Porque o que dá vontade é você datar realmente cada coisa, que você percebe que Oscar e a Maria estavam trabalhando, aí a entrada do Negrão de Lima. Aí o Negrão de Lima contrata o Lúcio Costa, com isso o Niemeyer escreve para o Ataíde dizendo que agora é o Lúcio Costa que vai à frente, mas eu não tive tempo de fazer essa cronologia fina, a primeira carta da contratação em 68, o decreto do Negrão em 69, eu não sei a data exatamente, que não estou aqui de cabeça, que o Lúcio Costa entregou o plano, porque você teria. E aí,
volta. E é como ela está dizendo, também é um momento muito delicado da história política do Brasil, com essa questão da fusão que começa a ganhar forma. Então, como é que vai ser? Vai ser o estado da Guanabara realmente, uma cidade-estado, ou vai haver a fusão? Então, a gente tem que colocar também a questão política administrativa, não a política... Deixa eu fazer uma pergunta, eu acho que você já começou a falar a partir dessa necessidade de uma linha cronológica, mas assim, olhando para isso não, aqui, tá, várias camadas, né? Mas quais são os próximos passos? De que maneira isso anda para frente? De que maneira vocês vislumbram que isso pode desdobrar, em que isso deve se desdobrar, como isso deveria ser conduzido, assim, como vocês imaginam o futuro? Eu só pergunto para vocês assim, e para a indústria, como vocês imaginam o futuro disso que a gente encontra aqui hoje? Começa você, que é bom. E aí, minhas meninas, vocês? Mas de uma maneira realmente muito, assim, pouco pragmática. Eu posso até sentir, tirando a responsabilidade de resolver muitas coisas, mas assim, no campo aberto, assim, daqui que você vai fazer com isso? Eu queria saber se houver uma discussão que se interessaria por se atuar. Para mim, o material é riquíssimo, né? Nós estamos documentando isso no Rio. Saber quanto tempo, eu não sei se já documentaram a exposição, eles mesmo já fizeram. Estão botando num site. Né? Depende de que grau de materialista você é. Tá? Eu venho lutando muito, pensando muito nesses anos, sobre como que construímos nesses últimos 600 anos. Uma cultura cada vez mais materialista. Né? Como eu disse há pouco, o impacto cultural disso é muito grande. Se eles começarem a colocar o vídeo na internet, se eles colocarem a conversar, você está entendendo? O impacto disso é de uma potência muito maior, muitas vezes, do que a guarda da planta, do objeto em si. Nossa cultura materialista leva a que queiramos a guarda da planta. E é lógico que a gente tem, eu também tenho, a Helena foi um pouco dividida, esse prazer do processo, de folhear, de sentir, como eu também sou uma pessoa ligada às artes, para mim a questão do tangível é muito importante. Então, às vezes, o papel, o tipo de papel, o modo do papel, como é que foram as formas de representação gráfica naquele momento, como é que se usava a escala, tudo isso me sensibiliza e às vezes pela tela do computador você não tem, né? Agora, eu acho que isso daqui tem as duas coisas, para mim tem essa dimensão já que eles estão fazendo o escaneamento, o ideal seria que isso ficasse sob a guarda de uma instituição, eu diria, pública, tá? Essa é a minha luta, né? Por que pública? Porque pública você permite um acesso ao acervo muito mais franco, embora a gente tenha instituições públicas que os acervos são privatizados também, muitos de nós conhecem essa experiência. Você vai uma, duas, três vezes, você quer e você sabe que o desenho está aí, e aquela instituição é guardiã de uma informação pública, você não tem acesso. Mas eu acho que são outros. Então, eu acho que deveria ir para uma instituição pública. E o que mais? É isso, né? Eu acho que o arquivo geral da cidade do Rio de Janeiro, por exemplo, é uma divulgação. Alguns aspectos, né? Eu acho que essa questão de ser também estudante, todas essas colocações, né? De fato, a reunião, né, desse conjunto, possibilita uma leitura, várias leituras.
contexto, eu sempre estava na arquitetura, e me parece, assim, bom, o acesso mais inexistente, assim, seja via virtual, seja que vocês possam ter acesso aos documentos reais, isso para mim eu acho que é o fundamental. Porque assim, a Gerete colocou uma questão muito importante que a gente vem discutindo isso também na discussão, né, Renata? Cultura brasileira de produzir, mas mesmo as instituições que trabalham com preservação. Então, a propósito de preservar aquele bem cultural reconhecido, mas muitas vezes esse processo, toda essa história, que assim, essa memória desses processos, né, da própria, do ato da preservação, isso muitas vezes não é preservado. Então, eu acho que esse tema, assim, tem toda essa história que vocês contaram, como vocês chegaram a conseguir reunir isso, né, esse projeto da publicação, que também acho que é fundamental, né? Mas assim, para mim eu acho que o acesso, porque esse, o acesso que descrevo e porque na publicação de vocês, talvez com certeza vai ter uma interpretação de vocês, mas o acesso não interpretado, possibilitando as várias fontes, porque a partir daí você vai ter várias leituras, vários estudiosos vão fazer pesquisar, né, vão criar sentido, você vai ter uma coisa enorme. E eu me lembro, por exemplo, a Biblioteca Nacional, você falou do Arquivo Geral da Cidade, que eu acho que por natureza, tem a Biblioteca Nacional que vem também disponibilizando os acervos pelo seu portal, né, e que vem facilitando bastante. Mas para mim, eu acho que isso é a principal ação, porque todo o resto é conseguido. Esse acesso, só para deixar um pouco, você postou uma questão que eu gosto muito de discutir, que é a bateria. Que às vezes é meio pejorativo, né? As pessoas têm que dizer, e aí uma cultura ocidental também, né? Mas entender que não é a matéria pela matéria, sim, então, que ela carrega de informação, de referência, de memória. É, pessoal, essa maquete é um terríssimo. Vocês que fizeram, onde está a maquete? Então, assim, para mim, acho que essa compreensão é mais importante. Até para desmistificar um pouco essa questão de que eu venci nos seus ensinos de as pessoas. A autenticação patrimonial. Então, assim, tentar conscientizar as pessoas da importância da preservação. Tanto do material quanto do imaterial. Então, saberes, os fazeres, enfim. Mas especialmente do material, numa sociedade que, por diversas razões, às vezes até religiosas, vê a preocupação com a matéria, o materialismo, no sentido pior da palavra, é muito difícil conseguir passar um pouco esse entendimento. Por isso a gente talvez com tanta dificuldade. Então, o pensamento original que tínhamos, que ia acontecer com esse material, era, na verdade, a ideia de uma professora que foi entrevistada, eu acho que foi no Jornal do Brasil ou uma coisa assim, porque o nome do Centro da Barra Cultura, a gente viu, e depois em 2003, 2004, era a questão de mudar o nome do novo. Até a gente veio para a Bolsa Paraguai e para a Cruz e Costa. E justamente para que não tenha mais aquela conotação pejorativa do projeto falido do Museu da Índia. Então, essa professora falou, não, mas eu acho que essa história deveria ser lembrada também. Você precisa de algum museu para lembrar dessa história. Embora seja bastante recente, as pessoas já não sabem nada disso. E aí,
na torre acaba, terminada e acabada, porque a sociedade está querendo retomar as reformas lá, está querendo terminar realmente a torre, ter um espaço para um museu para tudo isso. E aí agregar então os objetos que estão fora. Sim. Então, isso. Mas nós vemos que também talvez vai levar um tempo. Então, o que vai fazer, o que vai acontecer com isso até entrar Mas acho que a gente pode ajudar, se essa é uma questão que os adquirentes, quer dizer, as pessoas que emprestaram as plantas, se preocupam com vocês também, nós, várias pessoas, vários de nós estamos presentes aqui, somos pessoas que têm a possibilidade de ajudar vocês a colocar, a discutir com instituições de novo, públicas, ou como você mesmo disse também, eu sei, teria que ver quem tenha a possibilidade de guarda, ainda que seja por comodato, digamos assim, até amadurecer, porque o que eu acho é o seguinte, vou falar de novo do título da exposição, né? Mas direito. O título não é esse, é o título da nossa conversa de hoje. Ah, é? O nome da exposição é Paraíso Ocupado. Ah, Paraíso Ocupado. Tá. Por causa daqui, ó. Mas tem também a questão do direito. Ah, ótimo. Ah, assim é. Paraíso Anunciado. Era a nossa conversa, eu fiquei muito pensando na exposição, eu fiquei com aquela ideia na cabeça. Mas o que eu quero dizer é o seguinte, essa história é maior, o relato, a narrativa sobre essa história, ela tem certas histórias que são íntimas. Tem certas histórias que são privadas. Tem certas histórias que já são de uma comunidade um pouquinho mais alargada, uma família, um pedaço de bairro. Tem outras histórias que são histórias de cidade. Isso aqui é uma história de cidade. Então é por isso que quando o Pedro provocativamente perguntou o que fazer, é lógico que em situações ideais, a Fundação Oscar Niemeyer podia ficar com esses documentos. Né? Mas eu mesma me preocupo com o país em crise, como é que vai viabilizar a Fundação Oscar Niemeyer? Quando Oscar Niemeyer morreu, logo em seguida eu passei na casa do Oscar Niemeyer, eu fiquei com uma tristeza enorme, porque eu pensei, meu Deus, o que vai acontecer agora com essa casa? Né? Esse é o tempo todo, e nesse caso, há matérias e matérias. Há casas e casas, há protagonismos ou não protagonismos de arquitetos, há momentos e momentos. Para mim, essa é uma história do Rio de Janeiro, de um momento difícil na história do Rio de Janeiro, em vários aspectos, e de um momento de grande riqueza econômica também no Rio de Janeiro. Metade daqui da nossa, dos prédios aqui do BNDES, toda essa esplanada daqui da Avenida Chile, tudo isso é a outra face disso aqui. Tá? Isso aqui tem várias faces. A gente já falou da novela, a gente já falou lá da Selva de Pedra. É um momento do Rio de Janeiro e é uma história do Rio de Janeiro. Né? A gente pode talvez ajudar pensando coletivamente e chegar até uma solução de comodato, enquanto essas ideias não se. Enquanto comodato é a figura que você conhece, essa figura jurídica. Fica sob a guarda de uma pessoa, mas a propriedade daquele bem fica com as mãos dos detentores. Né? Eu não sei, porque nós não estamos aqui conversando com os adquirentes da torre, a associação. Pois é, exatamente. Então, para nós foi difícil saber isso também, porque na verdade foi encontrado na Torre H que é massa falida. Aí tem ainda os guardas que eles estão guardando a Torre H de invasores, dessas coisas. Mas também não ficou claro para nós também juridicamente, foi um pouco difícil para nós saber quem realmente é proprietário desse material. Porque ficou abandonado lá também, não foi preservado como deveria ser.
ser. É provável que esse material voltou desde o momento de uma investigação jurídica. Porque o Museu Ateliê, depois que faliu, ele foi investigado também por outros casos, depois alegado de corrupção e essas coisas. E aí voltou o material, ninguém quis ficar com esse material, mas queriam usar os gabinetes e colocaram tudo lá nesse quarto. E aí, eu também, a pergunta também é assim, mas ficou realmente guardado? Ficou assim como para trabalhar com ele ainda? Mas talvez esse não seja uma questão de só que é grave, é uma questão de cultura. Eu estou ouvindo, eu estou me lembrando aqui que, por exemplo, nós temos na Baía de Guanabara, nós temos aqueles navios lindos que ficam ali na Baía de Guanabara, mas eu não sabe a quem eles pertencem. Porque uma empresa diz isso, empresa diz isso, né? E eles ficam ali, então ali há 20 anos, 30 anos, 40 anos, estão ali. Nós temos edifícios, esqueletos, eu fiquei pensando nisso, nós temos esqueletos inacabados, né? Nossa cultura brasileira é uma cultura da destruição e é uma cultura também do inacabado. Esse é um traço forte do nosso modo de funcionamento. Que às vezes é muito bom, que às vezes, ao contrário, coloca nos problemas concretos para quem pertence. Porque se tem um quarto, tem uma massa falida. Se tem uma massa falida, deveria ter em tese como responsável. Normalmente responsável. E agora? E a família mais as que não está muito envolvida nesse processo ainda. Porque ainda é difícil. Então talvez, não sei, teria que guardá-lo incomodado, tornar público que quem guarda está guardando incomodado, até que alguém reclame o direito, pelo menos para preservar essas reuniões. Alguma sugestão, Jorge? Não sei, cristalina, alguém da plateia, quem sabe com o melhor juízo. Se o IAB tivesse uma. O problema é o recurso da guarda. Eu achei, enfim, a vista do dedo é que você já foi isso, né? Já essa exposição já suscitou alguns interesses desse material. Ela valorizou esse material, passou a ser mencionado por algumas pessoas. Claro que, enfim, a gente tem que conseguir que isso seja guardado da melhor maneira possível. Mas, ao mesmo tempo, assim, uma coisa que me ocorre é o seguinte, é da mesma forma que isso é um projeto artístico e que esse trabalho fez com que isso se cristalizasse momentaneamente disso, eu fico me perguntando se... E aí vocês criaram um problema. Vocês criaram um problema. Porque isso estava perdido lá. Né? Isso não tinha valor. Isso passou a ter valor, isso passou a ser importante. Então, eu acho que talvez a resposta disso seja uma resposta também da perspectiva artística. Né? Qual é, assim, qual é o ato final disso? Né? Qual... Não, eu estou falando sério, assim, a gente... É até um pouco indo a convergência do que a Margarete falou, assim, né? É claro que todos nós queremos preservar isso, mas talvez a nossa cultura não é uma cultura de preservação, necessariamente, né? Assim, até aquela questão é engraçada, porque nós somos ocidentais, né? Os europeus não nos consideram ocidentais, apesar de viver no ocidente. Então, existem características próprias, mas enfim, nós, o que eu quero dizer é que talvez faça sentido o ato final ser pensado dentro de uma perspectiva artística. Eu acho que é bem possível. Eu acho que também estamos pensando assim, com as predições que já criamos. Isso é parte. Eu sou pessoa que
colocam coisas em galeria ou museu, normalmente. É, ou em espaços como esse, assim, enquadrado e bonitinho. Na verdade, o que interessa é a fricção entre, bem, os problemas, os pontos críticos da comunidade. Então, fazendo esse trabalho já, isso já foi uma intervenção na comunidade, na Barra da Tijuca, onde nós nos movimentávamos. Perguntávamos muitas coisas, ficávamos curiosos assim, sobre certas perguntas que eu acho que às vezes talvez ninguém se pergunta mais. E aí já começávamos a ver assim, alguns pontos de fricção. E eu acho que isso também está acontecendo agora com esse material, então talvez seja isso o trabalho, né? Porque pode parecer em algum momento inacabado, ou na hora assim, levado até o final do museu, ou até o próprio, mas talvez por um pouquinho, né? E aí, assim, como eu falo da Margarete, a sensualidade, como a gente pensa, né, intervenções urbanas que possam expor um pouco nessas narrativas, no espaço onde ela, que é o berço dela, acho legal. Esse ato final, né? Que não é uma intervenção urbana, mas não urbana no sentido de urbanístico, senão uma intervenção artística, um espaço urbano que traga essas narrativas para a cidade. Isso aí, é só uma partida. Na verdade, é um pouco, né, recolhendo um pouco das palavras. Eu queria fazer uma sugestão de vocês consultarem um advogado especialista em direito autoral. Na medida que vocês encontrarem esse material e juntar de uma tal forma que ele ganha uma expressão, mas através de um trabalho artístico, como você está conversando, isso toma uma outra dimensão favorável a ser considerado um trabalho de vocês. É um trabalho que tem uma relação direta com vocês. Vocês devem pensar nisso, e porque as leis brasileiras, eu acho que não são só brasileiras, mas são bastante complexas sobre essa situação. Eu acho que ninguém reclamou esse material, né? E se você colocar isso, ninguém reclamou, quando reclama na justiça, eu falo, né? Pode falar, mas se você tomar uma atitude mais de registrar isso como o seu trabalho intelectual e a junção disso num determinado momento, expressão com tal número de peças, isso vai ganhar uma outra dimensão que é favorável a tanto a manutenção quanto a valorização do seu trabalho. Então, explica um pouco isso. Isso aqui. Nós achamos que isso foi então, bem interessante, porque chegamos nós e aí retiramos os documentos do chão e aí já fica valorizado. Né? E aí as pessoas entram. Mas quando está aí, aí é mais complicado. Mas, sim, é muito complexo. Mas é um caminho. Você não fez antes do grande livro, pode fazer na catálogo? Não, é estão pensando nisso. No catálogo já. Além do registro na internet, também vocês estão fazendo, eu ainda sou da geração que também gosta um pouco de matéria. Então, o que eu quero dizer é que não é natural gostar de matéria. Para quem gosta, quem não gosta, não é nem discutir o conflito. Eu, por exemplo, quem gosta de matéria, eu sei disso. Eu brigo, porque eu sei que isso me
engraçado assim, não tem muito a ver com nada que eu vou falar. Bom, aqui realmente agora na mesa redonda. Mas eu fico imaginando muito, assim, eu não consigo não pensar nisso frente à Vila Olímpica. Ah, assim, eu acho que não consigo. Assim, mas isso já é a sua pergunta. Não, sim. Mas assim, eu não consigo, eu fico engraçado que eu estou aqui dentro, eu estou imaginando assim, alguns bons minutos, essa exposição sendo uma exposição com a coletânea da Vila Olímpica, né? Com as plantas da Vila Olímpica, com os folders da Vila Olímpica, com a propaganda da Vila Olímpica, com todas essas coisas. Exatamente, né? Você fala lá naquele andar, e a pessoa vê aqui e então depois tenta... Vimos aqui, antes das Olimpíadas, que era esse momento para nós também, é lembrar o que aconteceu, porque tem essas convergências. Mas também, como você também está no par, eu acho, e por isso está já criando mais material sobre isso, precisa esse trabalho ainda por cima disso, né? Precisa da imaginação, assim, das pessoas. Eu acho que também o essencial disso, voltando ao compacto lá atrás, que é o seguinte, isso é um material cru. Ele é um material cuidadosamente arranjado e cuidadosamente relacionado, mas é tudo cru. É tudo material, é tudo documento original, exceto a reconstrução. Mas onde está a força maior dele? A força dele, justamente, que você sublinhou e que eu fiquei brincando bem do seu professor, que acontece o seguinte, a força dele justamente está nessa coisa, porque permite que cada um de nós projete sobre isso a nossa interpretação, entendeu? Então, nesse sentido, é muito positivo. E aí eu acho que assim, é um pedido, assim, quase, que a gente ajudou ele, né, nessa tarefa de fazer a exposição para estar aqui. Mas assim, acho que assim, para a comunidade de uma maneira geral, assim, eu acho que ficaria muito contente, eu acho que eles ficariam muito contentes também. De que maneira mais pessoas possam ser engajadas nisso? De que maneira mais pessoas possam se beneficiar disso? Mas mais do que se beneficiar, de que maneira mais pessoas possam se apropriar disso? Da mesma maneira que eles se apropriaram desse arquivo perdido. Né? Então, eu acho que isso significam artigos sobre o que é essa exposição, significam paralelos com a Vila Olímpica, significam outros vídeos, como aqueles vídeos que já estão, que de alguma maneira interpretam esse material dentro de alguma coisa. E então, ontem a exposição foi invadida com outro artista que juntou mais uma torre aqui. Então, ele ficou inteiramente nu. Então, isso não seria a nossa interpretação, mas foi a dele. E aí, então, esse espaço está também para isso, né? Para pensar nas próprias ligações. Se pode fazer só uma coisa, o que foi construído é só essa daqui e essas duas aí. Mas é muito complicado. Aí o conflito talvez fosse muito grande.
Então, uma coisa de posso fazer os pontos de levar a exposição para lá. Entendeu? E depois, enquanto a gente vai pensando, se não manda para São Paulo, se manda para o Brasil, se manda para Belo Horizonte. A gente tem tantos amigos em todas essas. Imagina, eu ir no parque. Há um seminário de história da cidade do urbanismo, em setembro, lá em São Carlos. Vamos levar para lá? Eu ajudo a levar, quer levar, tem problema. Se vocês fizerem uma mesa sobre esse projeto... Posso propor. Quer que eu faça? Claro. Então, claro. Eu vou organizar, tá? Eu vou dar um seminário de história da cidade do urbanismo, vou propor, tá? Propõe. Você aí, vai representar... Não, eles vão. Agosto, seminário de história da cidade do urbanismo em São Carlos. Está um pouco longe, mas vai estar todo mundo que estuda a história da cidade do urbanismo vai estar lá. E vai estar Eterra, vai estar gente europeia também, que propaga o... Isso pode, acho que tem milhões de alternativas a isso. Eu acho que a questão é a estratégia, né? Assim, o que se pretende com levar isso para um determinado lugar? Um congresso que se produz uma mesa, que se produz um debate, que se produz paper sobre isso, eu acho que aí as coisas começam a ter reverberação, né? O importante é isso não morrer, ou ser assassinado, não sei. Aí eu acho que é uma decisão deles, mas... Posso tirar umas fotografias para ver eu falar com a moça? A gente tem foto profissional, mas... Fotos cuidadosas do Rodrigo. Não, eu vou fazer só, você me manda agora. Mas você queria fazer uma coisa? É assim, eu acho que talvez seria também importante mostrar essa exposição na Barra de Tijuca. Porque vocês colocam outro tipo de conversa. Outro tipo de... Porque talvez possam sair mais artigos, mais propostas. É para museu que talvez vocês sugeriam. Pode ser similar em um mês, claro. Um edifício de dois ou três. É outro tipo de conversa, na verdade. O Walter fez uma exposição num show lá na Barra da Tijuca uma vez, que foi bem reduzido, né? Mas assim, ainda é uma ideia, né? Trazer a exposição mostrar de modo. Ainda mais porque na Barra, a única mostra laboratório da Barra não consegue, porque a Barra ainda tem uma história de vida. E isso daqui é um início. Ele se acha sempre um novo bairro, um novo lugar, e ele já tem todo esse passado. Amareladinho, né? Eu fiquei pensando que a gente tinha que deixar mais também o Carlos Ferreira. Eu confio em você, eu não sei qual é ela, mas tudo bem. Estão estudando coisa de papo. Ah, tá. Obrigado. Eu acho que foi super legal, queria agradecer de novo a vocês dois estarem aqui. Vocês sabem que agora a gente transferiu um pouquinho dessa responsabilidade para vocês também. Cada um não, que levar, se apaixona por isso, vira um pouquinho responsável. Eu vou tentar falar com a Sarah Feld, que é a organizadora desse seminário de Estado da Cidade, que vai ser, enfim, acho que é a terceira ou quarta semana de inverno. E vou perguntar a ela se tem espaço mesmo, porque eles não têm dinheiro, não sei. Então nós teríamos que ver como levar as pranchas. Mas quem sabe ter para dobrar e... Como é que vocês montaram isso? Os recursos para montar o... recurso de uma parte deles e uma parte dos estudos. Mas tem como levar isso assim? Mas tem que falar. Não sei qual volume deve ficar o texto.
Essa caixa. Não, não é isso. Essa caixa já é a caixa que guarda a exposição. Essa montagem é barata. Bom, gente. Dele, tem certeza.